O Último Número, para quem não conhece, é um grupo que tem dois discos gravados já. Eles existem desde quando? Não, eu existo desde 1950. Não, o grupo. Ah, o grupo? Desde 85. Pois é, eles são citados por toda a imprensa como uma das maiores revelações que tiveram aí no panorama da música. O Jair aqui, o Gato Jair, ele é citado como um dos maiores letristas. Mas Belo Horizonte realmente fica difícil do cara aparecer pro país em geral. Então, beleza, valeu. Ficamos aí com a irreverência do Último Número. Antes de te dizer, eu já senti que falar essa canção, tão cansado estou dessa canção, de todas as canções. A arte é longa, a vida é breve, nessa aventura ninguém se atreve. A ver além do olhar, antes de te dizer, eu já senti que falar essa canção, tão cansado estou dessa canção, de todas as canções. A arte é longa, a vida é breve, nessa aventura ninguém se atreve. Ninguém se atreve. Ninguém se atreve. A ver além do olhar, antes de te dizer, eu já senti que falar essa canção, tão cansado estou dessa canção, de todas as canções, de todas as canções, de todas as canções. Antes de te dizer, eu só senti que falar essa canção, tão cansado estou dessa canção, de todas as canções, de todas as canções, de todas as canções. Obrigado.